Começando a comparação, o Samsung Galaxy A6 Plus é um smartphone 4G dual chip com 16 cm de altura, 7,6 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G6 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,4 cm de altura, 7,2 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o A6 Plus tem tela infinita de 6 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 24 megapixels com flash. Já na parte da frente do Moto G6, temos display Max Vision de 5,7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do A6 Plus, vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 16 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Moto G6 traz somente a câmera principal dupla de 12 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A6 Plus chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o Moto G6 vem com Android 8.0 puro e processador octa-core ligado com 3 ou 4 GB de RAM. Além da bateria 3500, o A6 Plus tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o Moto G6 conta com bateria 3000 com Turbo Power e com armazenamento de 32 ou 64 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do A6 Plus são as funções de tela sempre ligada com informações importantes e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do Moto G6 são o acabamento traseiro em vidro 3D e a capinha de proteção que já vem na embalagem. Legal, né? Confira nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.